Oi pessoal que nos acompanha, hoje eu vou mostrar aqui para vocês uma ferramenta fundamental, um acessório fundamental para quem pratica tiro esportivo ou mesmo tiro a longa distância, sniper, uma maneira que vocês acharem melhor chamar, tá? Mas esse aqui é um apoio de tiro, ou uma estátiva, ou um afinador de mira, ou mesmo um suporte para manutenção de carabina. A grande vantagem desse suporte é que ele é bem compacto, fácil de transportar e vários ajustes. Ele pesa apenas 2,4 kg, ou seja, do caso 2,5 kg. Ele tem 3 pilé emborrachado aqui, na verdade não é uma borracha, é um plástico resistente com parafuso, ele é totalmente ajustável e ele é fácil de montar e fácil de transportar. Ele tem um comprimento de 67 cm. Uma altura desse caso aqui de 25 centímetros, tá? Então, a altura aqui da mesa até onde eu tô com a mão de 25 centímetros. E ele é aberto aqui 37 centímetros, ok? 37 centímetros dessa maneira. E se eu levantar tudo aqui, né, chegar no último, ele vai ficar com 32 centímetros e ele guardado 25. Qual é a grande vantagem dessa estátiva? Além dela ser totalmente portátil, você poder transportar ela facilmente e ela ser totalmente ajustável, ela tem uma grande vantagem, é o seguinte, ela prende a carabina, tá? Aqui atrás tem esse sistema, muito fácil, que é um sistema de morsa, o sistema de torno. Tem gente que chama de vários nomes, né? Mas isso aqui serve para prender a carabina. Tem essa parte em couro que é por proteger a coronha, que é muito boa, tá? Protege mesmo. É, dá-se até para fazer maior ainda, para ocupar toda essa parte aqui, tá? Assim, ó, chegar até essa parte aqui para ficar maior. E ele ajusta, é muito bom para ferir mira. E ele tem essa vantagem de correr, ó, levantar facilmente e abaixar facilmente, tá? Muito fácil de utilizar. Vou colocar aqui no tamanho máximo, tá? Vou apertar aqui. E aqui na frente é o sistema de forquilha, ou sistema de V, né? O sistema em V. Aqui é borrachado, eu só passei uma fita isolante aqui, mas essa estátiva é minha há muitos anos já. Para vocês terem uma noção, essa estátiva deve ter mais ou menos 3 anos comigo, muito bem cuidada. E ela é muito boa, eu uso mesmo, eu uso e vale a pena usar ela, ela é muito bacana. Para fazer tiro de precisão é um espetáculo e é fácil de trabalhar com ela, né? Eu vou abrir aqui, olha só, fica com 37. Tem essas duas porcas, esses dois parafusos travantes que eu vou travar aqui. Um lado, o outro lado eu não vou travar não, porque eu vou tentar mostrar peitado para vocês. Para você fazer a finição de mira, basta você colocar aqui, ou fazer o tiro mesmo, é muito bacana, você consegue ajustar. E ela é muito fácil de fazer o ajuste, por exemplo, se você chegar aqui, você vai prender a coronha, ajeitar aqui para não danificar, a coronha está presa, né? Vou prender a coronha aqui, ok, coronha presa. Para vocês verem, se eu tentar mexer, eu mexo também a estátiva, ó, ela fica literalmente, deixa eu apertar mais um pouquinho, desculpa. Vou apertar mais um pouquinho aqui, ó. Ó. E ela, você consegue, ó, ela mexe a estátiva. Ela fica super firme, muito fácil de mexer, né? E você que vai regular a altura aqui, no caso, quiser, solta-se. E você consegue fazer um ajuste fino, tanto de altura, olha só que bacana, né? Isso é muito interessante, olha. E você trava e trava aqui. Olha só que bacana, né? E você pode deixar ajustar aqui também o tamanho que você quiser. Ó, se quiser deixar assim, né? Se quiser deixar assim, ó, uma menor, você pode deixar, né? Então, é muito boa essa estátiva, é uma das melhores, tanto é que eu tenho ela há bastante tempo e não tenho coragem de vender essa daqui porque é o meu xodó, né? Mas estamos agora aqui com o pessoal de São Paulo que começou a fabricar essa estátiva ou esse afinador de mira aqui
que eu acredito que quem comprar vai ficar muito satisfeito mesmo com esse produto, tá? É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima.